Estamos aqui, gente, ó, caçando lenha seca para botar na fogueira. Botar lenha seca na fogueira, porque a fogueira é verde, né? Aí tem que botar a lenha seca. Vai mostrar eu esse ano, não, não vou mostrar tu não se preocupe não. Porque a fogueira é verde, gente. Aí tem que botar uns pau secos para poder pegar. O Alisson com o chapelão dele aí, ó. Vimos um canto aqui. Olha o tanto que a gente achou, gente. Ó. Tudo sequinho. Cuidado, não vai se furar. E é urina mesmo, mulher. Então, mãe, cuida. Ah, Maria, que carro que é? É mil boi, é? Mãe, nós comemos carne de onde vem? Cuidado pra não pegar é osso, Alisson.